Geladeira Consul CRM33 não faz degelo. Feito teste, aqui o multímetro, teste de continuidade, teste de voltagem, chegando 220, só que a mesma não funciona a resistência. Resistência no caso está queimada. Fazendo a troca da resistência, a geladeira volta a funcionar, tá ok? Corretamente. Está na escala de continuidade, não bipa. Sinal que a resistência está condenada. Foi feito um teste de 220 também, na mesma, não esquentou, tá ok?